Fala rapaziada, vocês aí que estão com o som do carro estragado, parou de funcionar do nada e não tem aquele botãozinho aqui dentro do reset e não quer, obviamente, retirar essa parte do som, é muito simples resolver. Quer ver? Eu vou fazer aqui para vocês verem. Coloca aqui o som, bate chave no carro, bate meia chave. Olha lá, não funcionou. Agora vocês vão lá na bateria do carro, retira lá um dos polos e coloca, só para ver se vai funcionar. Vamos embora lá para ver. Já deixei meio solto, né? Tirei. Tá meio sujo aqui. Agora eu vou recolocar. Depois eu aperto. Olha lá. O som já reiniciou. O famoso botão reset. Fica a dica aí, rapaziada. Falou.